Há 18 anos, acontece os melhores do ano, realizado por Laysa e Leonardo. Laysa é natural de Nova Chavantina, Mato Grosso. Mudou-se para Confresa há 20 anos atrás com sua família. Radialista, empresária e promotor. Quando começou a realizar os melhores do ano, eram 87 segmentos. Hoje, são mais de 350. O evento virou tradição na cidade. Esse ano, está sendo montada uma mega estrutura. Após a entrega dos troféus, o show fica por conta do cantor Neto LX. Vai me usando que eu deixo, que eu deixo me usar. Vai me usando, minha boca, meu corpo, que eu espero deitado até você me amar. A organizadora do evento nos fala como surgiu os melhores do ano. E ela está contente em estar em uma cidade mais pujante do Norte Araguaia. Bom, primeiro, não foi a primeira festa que nós fizemos em Confresa. Nós começamos há 19 anos atrás com o primeiro evento que, na época, na Escola Central, Garota School. Garota School. Garota School. Finado Írio, que era nosso parceiro, que participou aí com a gente como se diz, ele era o representante da School. E foi o primeiro evento que nós fizemos aqui em Confresa, não foi Melhores do Ano, em julho. E depois, como é que surgiu a ideia do Melhor do Ano? Passou-se um ano, né, julho, depois de um ano convivendo com esses vários eventos, que depois de um parece uma coceirinha, não para mais, né? Mexe com um, faz outro e vai criando e vai inventando e aparece banda. E nós percebemos que Confresa, há um tempo atrás, antes da gente chegar, tinha um senhor que fez aqui o evento. Não era Melhores do Ano, era um outro nome que ele fazia. E o pessoal começou a cobrar da gente. Ah, tinha que ter a premiação. E lá na minha cidade também tinha, né? Em Nova Chavantina. De Nova Chavantina. Aí foi onde surgiu a ideia. Vamos fazer? Vamos ver como que é, fazer a pesquisa e vamos começar. No início, quando nós fizemos a primeira vez, o primeiro Melhores do Ano em Confresa, a nossa ficha de pesquisa tinha 80 segmentos para pesquisa, que é espontânea, a gente não coloca o nome de ninguém. Hoje, depois de 18 anos, nós estamos com uma ficha com 350 segmentos e ainda assim várias e várias pessoas cobram: ah, mas o meu segmento não está lá, eu trabalho com isso, põe um segmento que eu também quero participar. Para a gente ver assim o tanto que Confresa desenvolveu, cresceu. Várias pessoas vieram, profissionais, segmentos, hoje exemplo da área da agricultura, que nós temos aí muitos profissionais da agricultura e lojas que atendem esse segmento. E todos, assim, todo ano, a cada ano, vem aumentando o segmento. Não é a Laysa e o Leonardo que quer colocar, é a população que cobra. E aí, agora, 18 anos, e sábado agora acontece a grande festa, né? As pessoas ficam esperando já esses melhores do ano, todos os anos. Graças a Deus e graças a também a muita lisura. Eu costumo dizer assim, eu ser sua amiga, nossa, eu te conheço desde quando você chegou em Confresa, isso não significa que um amigo, um parente, uma pessoa próxima a minha, ele é o melhor do ano. E o melhor do ano, por que que o sucesso do Melhores do Ano organizado por Laysa e Leonardo, cada ano vem crescendo mais, o nosso público vem aumentando mais, porque nós realmente premiamos quem as pessoas, quem vocês votam. Nós já temos um site, já tem 4 anos, que é o confresmt.com.br, só usamos para pesquisa e como uma forma de arquivamento de imagens. Nós temos ali as imagens, até estava comentando que quem dera, né, esse mundo digital no começo, que nós temos os primeiros eventos, nós não temos fotos para postar, mas assim, daquelas tiradinhas das fotos antigas. Tem muita coisa no site que a gente tem, como eu falei, como um arquivo que a população, onde tiver, pode estar acessando, salvando. E até hoje a gente continua com a famosa pesquisa física, aquela que a população recebe uma ficha com todos os segmentos, uma pesquisa espontânea, que não tem nome. Ah, qual é o melhor repórter? É só o repórter, não está lá, é o fulano ou o ciclano, não. Tem o segmento e a pessoa vai colocar quem ele acha que é. Exatamente. Todos os segmentos é espontâneo. Eu digo o seguinte, Confresa, a pessoa que acredita, que trabalha e arregaça as mangas e vai atrás, ela cresce. Confresa é uma cidade que a população é muito acolhedora. O que você cria, que você vai atrás, desenvolve. Então, assim, é uma cidade maravilhosa, que eu já tenho uma filha nascida aqui, o Oswaldo veio pequeno. Tivemos Ana Beatriz, completou 15 anos agora, recentemente. É nascida aqui em Confresa.
E eu só tenho a agradecer a Deus, ao meu irmão polaco, né, que nos trouxe para cá na época, que nós morávamos em Nova Chavantina, minha cidade onde eu nasci. Porém, eu costumo dizer onde eu nasci, mas eu amo Confresa, não tenho vontade de voltar, vou lá para ver minha mãe. Mas Confresa, ela é uma cidade de muita oportunidade, e com a chegada da agricultura, Confresa desenvolveu muito, né? Nós chegamos para cá, não tinha, ninguém sabia o que era escritura. Você ia comprar um lote aqui, você trocava por geladeira, não existia nem celular. Hoje em dia você vê gente que comprou lote. Ai, fulano é milionário hoje em Confresa. Essa pessoa acreditou, que eu sei de história de gente que trocou geladeira em lote e passou lá seus anos, o lote tá valendo. Aí fala assim, milhões. Tem muita gente que duvida, né? Ai, pô, fala em milhões e milhões. Gente, vende, tem imobiliária, e Confresa realmente é uma cidade que tudo aqui tem valor. Então você pode investir sem medo, que com certeza você não vai se arrepender. E eu, como cheguei há muito tempo atrás, o pouco que tínhamos e o pouco fomos ganhando, fomos investindo em Confresa, e hoje, graças a Deus, Confresa nos proporcionou uma situação bem agradável, muito melhor do que quando chegamos aqui. Sábado, o grande show. O que que a população pode esperar desse show? A população tá doida para dançar, para curtir, né? Que já vem um período aí, já tem o quê? Uns 6 meses acontecendo eventos. E graças a Deus é um evento que todo ano a gente vem investindo bastante em estrutura. E o que que acontece no Melhores do Ano? Além do público dos Melhores do Ano, que são os melhores e os seus convidados, a população, por que abrir para a população? É quem votou, é quem escolheu. E assim, todo ano a gente vem tendo um público muito grande. Ano passado nós tivemos aí um número de público que até a gente nem esperava. E eu acredito que esse ano não vai ser diferente, porque já temos bastante ingressos vendidos, já esgotou a área VIP Master, está quase esgotando a nossa área VIP do show. E você que não comprou ainda, né? Já sabe. Corre! Corre, né? E o grande a esperar do show com Neto LX, o gordinho do piseiro. Eu não vou superar, eu não vou superar aquela malandra que me enlouquecia. Que, inclusive, esse show, o ano passado, era para ter sido feito no Réveillon. Olha lá, o Leonardo querendo entrar em festa lá de novo. Oh, Jesus. Não, só Melhores do Ano, gente. Então, vocês aproveitam. E o Neto LX, ele é da região da Bahia. É uma pegada bem envolvente, bem no sistema pisadinha mesmo, que tá tocando bastante no Brasil inteiro, que faz a galera dançar. Aquela sentada, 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 brava. Aquela sentada, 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 braba. Aquela sentada, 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 braba. Temos os DJs aqui da cidade, que a gente gosta de, claro, dar oportunidade, são daqui, o povo adora também. E tá todo mundo convidado a participar com a gente. A partir de? A partir das 9h30 da noite, nós iniciamos ali o coquetel da área VIP Master. 10h30 a gente inicia a consagração, e a partir das 11h40, meia-noite, o show começa. Vai me usar do que eu tenho.